Contemplando as estrelas, minha solidão. Aperta forte o peito. Peito é mais que uma emoção. Esquecido meu orgulho pra você voltar. Permaneço sem amor, sem luz, sem ar. Ai, eu nem vi de onde tava vindo o tiro. Ah, lá de longe. Ai, Deus. Que ódio. Não, as meninas em cima da contenção. Cadê a contenção? Eu tentei dar contenção, mas eu caí. Eu quero telhado. É, e vamos de buíque, entregar caixa. Não, eu vou falar, eu não tenho nada ilegal comigo. Eu quero só... A Beth não deu uma facada, uma unhada, um murro, nada. Mas eu dei só um na nuca do policial, foi o capa, ele caiu. É, eu tinha que estar com arma. Então, houve uma troca de tiro aí, as duas aparentemente estavam correndo aí pra pegar meu parceiro nas costas, acabei fitando disparo contra as duas. Ah lá, você ouviu a fake dele, Ashley? Nada aparentemente. Não, você vê uma pessoa que você não sabe se tem nada a ver com a história, que tá passando na rua e você atira em duas pessoas. Nunca vi isso. Agora a gente vai processar eles, Ashley. Moto lá atrás, moto lá atrás. Assim que é, porque eu não vou falar morta, que eu não sou dessas, que nem os policiais são. Mas, quando assim que me reviver, eu já vou meter a faca na cabeça. Eu já vou levantar a mensagem pro Clodovil. Eu tava indo comprar pão. Não, mas não tem problema, gente. Esse dinheiro que a gente perdeu das armas, amanhã vai ser restabelecido no nosso desmanche, porque Deus vai prover. Mas aí, doutora, a gente não fez nada, a gente vai ficar aqui algemada, como se a gente fosse bandida? Não, relaxa. Não, vai tirar a limpa. Mas eu quero ele me que revistou, tira então. Eu tô aqui com dor, querendo ir no hospital pra me tratar. Eu quero que eu reagi. Eu quero tô mancando. Moça, deixa eu dar uma olhadinha em você só um pouquinho. A gente veio pra perto de mim pra revistar você, eu sou idiota! Calma. Ela acaba revistando você no lugar de mim, ela já me revistou. Prazer, moço. Falou só pra fazer... Recusava, né? Só, eu preciso dar uma olhadinha. Não Bem sou fácil, eu. Por favor, você deixa de preto. Recusa! Não sou eu. Então, É automático. Eu tenho um canivete, moça, de branco aqui. Dá um espaço, por favor, de branco, por favor. Vem vindo. Ela tá com canivete e zero... Não tenho nada. Calma, moça, certo? É pra cortar laranja. Eu também sempre uso o meu. É, elas não têm arma, gente. Ai, foi tudo elas Ashley. Armadas. Ashley tá liberada? Não, calma. Você... Ela não. Me revistou duas vezes. Oi. Não foi delas. Não, é bom, é porque é fogo. Essa coisa. Ó, Divan, separa um pouquinho. Espera, aqui com o Ghost. O Ghost! Pera aí, a Divan tem munição, cara. Não, ela tá armada assim. Ela tem munição. Ah, não, tá amiga, munição, não acredito. Ela fez na linha? Então, Ashley. Pediu uma revisão de novo? Ah, então, tá armada, foi? Eu tô acreditando nisso. Não, a Divan tá armada. A Divan aqui. Vamos lá, fantasminha camaradas. Ai, que feio isso, Ashley. Que feio. Foi mulher, foi descarado. Foi descarado. Moça, eu preciso levar a loira aqui também pro hospital, tá? Pra poder retirar a bala. Eu vou te encaminhar lá, tá bom? Porque você pode estar com a bala alojada. Sabe nem ser policial essa vaca aí, viu? Amiga. Aham. Escuta, eu vou dar você como morta. Eu digo que eu fui tentar tirar a bala e você acabou não resistindo e faleceu, tá bom? Acho que nem aí precisa. Não, pode ser. Mas sabe o que acontece? É porque senão eu não consegui fugir. Nem tiraram a minha arma. Foi tudo, amiga. Foi tudo. Tá aí contigo? Aham. Uhum. Ah, então eu vou te deixar. Eu acho lá que eu tô com problema na minha internet. Ali, tá bom? Tá. É. Eu tô aqui no heliporto. Lá do médico, morta. Ó, oh, posso fazer um favor? Você me faz um favor? Oi. Posso deixar minha arma com você? Porque daí, se eles ainda quiserem implicar de vir aqui atrás de mim, me achar e me prender, pelo menos eu não perco. Aham, pode passar. Obrigada, viu, doutora? Você devendo uma. Ashley. Eu tô no heliporto. A médica me deu como morta. E eles não pegaram nem minha arma, nem nada. É Hermione ou a Valentina? É Hermione. Ai, foi tudo. Essa foi é Hermione, tudo. É fechação. Ela é fechação com nós. Eu preciso ser desalgemada. Vou ficar olhando pra parede aqui pros médicos não saberem onde eu tô.
Ai, meu Deus, como que é tá morta? Não sei. Tô sabendo agora. Sabrina. Ai, mulher, que susto. E aí, deu certo? Bora. Deu, a policial debochou, mas eu falei, vai se foder. Vem cá, Ashley, pra poder colocar você no helicóptero. É. Essa doutora aí, ela vai morrer. Essa doutora não, essa policial, ela vai morrer, viu, Ashley? Vai mesmo. Ô, Ashley, aperta X, deixa apertado. Ui! Eu já mulher! Mulher, eu vou cair, mulher, a corda desceu! Mulher, eu tô descendo! Socorro! Vai, Ashley, tocou, vai, tocou, Ashley! A doutora te segurou, ela não soltou, não. Segurei, segurei. Não, não soltou tua mão, não. Que horror. Moça? Oi. O que tá acontecendo? Ah, a gente tá esperando a doutora. Tentaram sequestrar, vem, gente. Vem perto de mim. Pronto. Ai, foi tudo. Obrigada, moço. Vai que eu te sigo, Ashley. Tá. É até bom, gente, que a... É verdade. Que a Lila tenha pego o meu bofe dentro do RP. Ela seguindo meus passos, quem sabe ela deixou de ser uma bandida burra. Quem? A Lina. E aí, bandidinhas? Minhas bandidas preferidas, bora. Ah, finalmente. Demorou, hein? Demorou, hein, querida? É, tem um sotaque, aí, senão. Cresce. Vai lá com a Ashley. Isso, mas chamo. Desce. Ô, Ashley! Deixa não, é só falar. É só falar que eu desço. Tá chegando a ignorância, parça. Calma, parceira. Aqui nós é mil grau. Tá suave. É, confia na Lívia. Isso, por vai. Cima. É, aí por cima. Ui. Pera, Beth, deixa eu ir pelo safe, que você aqui, pelo safe que você é senhora. Já dei o papo pro Rezende, viu? Que a gente já não vai mais ser de motoclube nenhum, que ele pode enfiar no cu. Errada você não tá, minha parceira. Tá aprendendo com a melhor. Beth! Ah, que a melhor que foi presa, a melhor do lixo. Ai, querida, lógico, você foi pro hospital, o seu caso foi sorte. Você não, nunca foi sorte, sempre não, foi Deus. Não, vamos discutir, parceira. O meu cabelo bora, Beth. Tá bonito. Uma manobra aqui, vai. Não, segura, Beth. Tá com cabelo escuro. A manobra da morte. Ai. Aqui nós é de Beth. Aqui nós é de motocross. Mas essa moda, essa... Pior que a gente poderia ter dado um fuga nele. Um perdido nele, né, gente? Poderia, mas o que aconteceu foi o seguinte. Quando a gente pulou dali, que a gente pulou em cima... Eu entrei atrás do muro, porque eu achei que ele não tinha visto. Tanto que ele desligou a sirene e não veio de vez, entendeu? Uhum. Fiquei na sorratina. É, só que aquele muro ali, eu acho que ele é meio vazado, né? Tem umas coisas assim. Mas vazadas. Aí ele já sabia que a gente tava ali, entendeu? Ah, Sofia, pronto. Sofia do lixo. Sofia do lixo. Ela é a filha do lixo. É a filha do lixo. Aí tô com uma vontade de aprontar com algum policial. Se eu encontrar um na rua, eu vou dar logo um chutão em cima da minha moto. Gente, por que tanto táxi? Tem que pegar o remédio. É a Sabrina, né? Oi, aí, Micaele. Oi, mulher. E aí, dona Sabrina? Ixi, lá vem. Oh, e aí, nossa. Boneca? Oi. Oi. Oi, moça. Aquela moto vermelha ali é sua? O quê? Isso. Uhum. A minha é mas branca ela não foi ali, pintada. Ó, a minha não foi pintada, não, moça. Ela vem automática as cores, tá? Sim. Quem tá falando? Falando com você, ô! Oh! Mariana do... de Menes. Mariana do lixo. Se uma, eu nada. Você tá falando com você, ó. Oh. Eu policial. Moça, o que houve? Calma, meu amor, vai ficar tudo bem. É o quê? Ué, mas você não tava namorando. Tem um cara caído ali, eu vi. Ah, tá rodando as mulheres que tem. Todo castigo é pouco, bem feito. Oi. Eu não tô entendendo. Você não é namorada com outro? O hospital é um ótimo lugar pra conseguir ganhar um dinheiro. Sempre tem uma vítima. É o quê? Não foi você que criticou minha irmã na loja? Qual irmã? Uma que tava se vestiu três vezes ainda.
Você falou que todas as três ficaram horríveis. Ah, deve ter sido. Vamos passar, Mariana. Vamos chutar esse policial? Eu quero passar chutando o policial. Peraí, ó. O que é? Moça. Qual é que aperta o Z? Isso, quer chutar ele? Chutou, chutou o Ashley? Conseguiu não. Corre, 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 corre. Conseguiu não. Chutei a viatura. Chutou só a viatura. É. Ixi, a cidade, eu tô sem chão. Eu tô sem chão. Eu tô com chão, mas eu tô. Agora tô ficando sem. Perdi meu chão. Oi. Vai no chão, vai que eu tô te seguindo. Não, não sai do seu eixo, que eu vou seguir, eu vou acompanhar o seu chão. Meu chão tá voltando, meu chão tá voltando. Oi, acabou o chão de novo, voltou. Ai, agora. Ui, tô sem chão. Meu. Pera, vamos parar aqui, pera.